Olá, Porto Velho, Rondônia! Estamos aqui no programa do Lei Cunha da TV para mostrar para vocês o que eu tenho de novidade no mundo do anime. Rupi Rock, gente, novidade no mundo do anime, variedades, dá uma olhadinha o que eu tenho aqui, ó. Todos os bonequinhos no mundo do anime em geral. Lembrando a você, querido, que além desses bonequinhos em geral que nós temos do mundo do anime, nós também temos aqui, ó, acessórios, variedades em acessórios. Desde brinco, pulseira, cordão, colar. Nós também temos a bandana, gente, do Naruto, ó. Dá uma olhadinha aqui, vários modelos, variedades em geral. Então eu quero lembrar vocês que vem pra cá, vem pra Rubi. Estamos aqui no programa do Ney Cunha da TV pra apresentar pra vocês o que nós temos aqui na Rubi Rock. Rubi Rock, o endereço é Avenida José Amador dos Reis, 3173. Em frente ao Oi Fibra. É isso mesmo, vem pra cá, chega pra cá! Gesto de bênção, tanto vocês receberam a bênção da alegria, da vida, do conforto. Por isso vamos pedir ao Deus da vida, pela intercessão de Nossa Mãe do Céu, a Virgem Maria, venha, Senhor, sobre este casal e toda esta família, os amigos aqui presentes, a força da misericórdia de Deus, dando muita saúde. A Planalto Auto Vidros atende a todas as seguradoras. Tem o maior estoque em para-brisas do norte do Brasil. Equipe de primeira, oferecendo mais garantia nos serviços. Sempre com promoções especiais e cobrindo qualquer oferta. Planalto Auto Vidros, Nações Unidas, próximo ao Trevo do Rock. Sabe aquela conta que você paga e o seu dinheiro nunca mais volta? Conte até três e isso nunca mais vai acontecer. Com o Sistema Solar 123, você adquire um dos melhores investimentos que existe, podendo financiar em até 72 vezes. Você vai deixar a luz do sol pagar a sua conta de energia. E no final, o investimento é todo seu. Pagar conta de energia é coisa do passado. Fale com a 123 Solar e organizamos tudo para você.
É só ligar. E a parte burocrática é com a gente. 123 Solar. Deixe o sol da Solar gerar a energia que você precisa. Sempre que estamos aqui em Rondônia, graças a Deus, a receptividade é mais que especial. Então eu queria agradecer, eu só tenho de agradecer a esse público de Porto Velho, ao público de Rondônia, que nos recebe sempre com carinho, que a gente só tem de agradecer cantando, fazendo grande sucesso para toda essa galera bonita que merece o melhor. E o São João nós vamos fazer no Nordeste. Cuida que o Raí é de Neto pra e agora que não seja próximo, né? Simbora, e assim, ó, família Cidade é isso, ó. Harmonia, felicidade, muita festa, muita confraternização, tudo em paz, gente. O que a gente pede aqui, ó, o servidor venha com segurança, lá curtir, lá comemorar os seus dependentes, os seus familiares, gente. E aí, assim, ó, essa casa é nossa, lá comemorar essas festas e muitas outras ainda que virão, gente. Muito obrigado pela presença. Deus os abençoe. Piqui aqui de Goiás. É o jacaré. Cê tá gostosinho no colinho do papai. Salve galerinha, que sou eu, DJ Karina Carvalho, passando somente pra confirmar minha presença. Estarei com vocês sábado lá na Flush, no evento Insana Neon. Então não perde, porque vai ser muito top. Eu estarei lá pra gente meter muita dança e com muito funk. Espero vocês. Colinho do papai. Cê tá gostosinho no colinho. Convite lançado, convite feito, porque a gente vai falar do Kart Bar, essa casa que abre de quinta a domingo com Happy Hour, e a entrada é grátis das 18 às 22 horas. Tem bebida gelada, tem petisco, tem muita música boa, minha gente. E muito mais, Alan Vec, fala pra galera. No Arraial, dia 24 e 25. Vem entrar. Começa na Super Quinta e na sexta tem quadrilhas e boas bombás, Unida Tradição, Girassol, Barras, Comidas Típicas, Trio Elétrico, dia 24 e 25. O Super Arraial, o maior arraial da capital com Trio Elétrico. E ó, praticamente o sucesso vai ser todo lá, né? Então vem com a gente que é Kart Bar, o arraial da capital. Aê! Todo mundo no Cartibá! Nós nos abençoamos, Pai, mediante a tantas testemunhas e a vontade deles de estarem aqui diante do Senhor, como ministro do Teu Evangelho. Eu os abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo e os declaro marido. Amém. São corações cheios de alegria por essa pelo casamento desses dois amigos que temos, dessas pessoas amadas por todos nós, e nós pedimos que a tua bênção seja derramada esta noite, que o Senhor repreenda tudo que é contrário a este momento, que o Senhor abençoe-os, que o Senhor perdoe todos os seus pecados, e que o Senhor possa nesta hora dar uma ordem aos céus para que este casamento seja duradouro e um arma de inimigos própria. Olha o nosso pedido. Pode beijar a noiva. Me diz que eu falo. Tá nervoso, vai pescar. Fica frio, não adianta esquentar. Tá nervoso, vai pescar. Cabeça fria, bota as coisas no lugar. Olá, meus amigos, vocês que acompanham sempre nossa luta diária. Neste momento eu me encontro aqui na Zona Sul de Porto Velho, no bairro Caladinho, aqui na escola Tancredo Neves. Neste momento, acompanhando aqui esse grande
trabalho social que vem aqui beneficiar toda a população do Porto Velho, em especial da Zona Sul, governo do estado junto, né, com a nossa parceria, vereador do povo, trazendo aqui vários serviços para a nossa comunidade, como geração de emprego, também atendimento aqui com o Cine, você que precisa, né, trabalhar. Está aqui também nossa parceria da SEDEX, fazer aqui a sua carteira de trabalho. Aqui temos a parceria também da Lobos Barbearia, fazer aquele corte de cabelo, aquele degradê para você jovem. E também você, mulher, que está precisando fazer aquele corte de cabelo especial, estamos aqui com o Instituto Mix. E também temos aqui a atividade recreativa, aqui com as atividades para a criançada. A gente fica feliz na condição de vereador de Porto Velho hoje, junto com a parceria do governo do estado, trazendo esse serviço que venha beneficiar a nossa população de Porto Velho. Forte abraço, seu amigo Edmilson Dourado, ou vereador do povo de Porto Velho. Estamos aqui na Escola da Internet hoje, oferecendo serviços do Cine, através de geração de emprego, como a emissão da carteira de trabalho digital, da entrada do seguro desemprego. Estamos oferecendo vagas de emprego também, fazendo o seu currículo, cadastro na plataforma de geração de emprego, onde você pode estar buscando capacitação, qualificação de forma gratuita através da plataforma. E hoje são serviços que a gente está oferecendo aqui nesse evento. Sábado e domingo também estaremos na Escola Capitão Cláudio, na cidade do Rio, a partir das 8 da manhã, também oferecendo os mesmos serviços. Então vamos comparecer, vamos buscar os serviços do Cine, buscar aquela qualificação, aquela capacitação de forma gratuita que a gente está oferecendo. Qual é o site que tem que entrar? Se vocês não conseguirem vir presencialmente, vocês podem estar buscando o site do Geração Emprego. Lá você consegue fazer todo o seu cadastro, ter acesso às vagas de emprego, ter acesso aos cursos de capacitação e qualificação que estão sendo oferecidos na plataforma. Olá, amigos. Agradecer aqui a população. Evento maravilhoso hoje. Lembrando que sábado vai ter um evento lá na Escola Capitão Cláudio, Rondônia Cidadã da SES. Você que não conseguiu participar do evento aqui hoje, vai lá na Escola Capitão Cláudio no sábado e no domingo, dia 18 e 19, tirar documento, vários programas que vai ter do governo do estado de Rondônia. Então é outra ação grande que o governo vai estar fazendo aqui na Zona Sul, lá na Escola Capitão Cláudio, nos dias 18 e 19. Então compareça. Você fala por aí que não mistura álcool com a direção, mas na madrugada tu quer arriscar. Mas era tão pertinho, tava tranquilão, já estava lento com pouca visão, que nem notou o sinal fechar. Mas se bateu de cara com a blitz na estrada, mandou dar uma soprada, o cheiro de álcool no ar, o cheiro de álcool no ar. Saiu na madrugada, caiu na canetada e tá desesperada. Agora vai ter que pagar, uma multa vai ter que pagar, uma vida tu pode tirar. Se for beber, não dirija, se dirigir, não beba.
aqui de Goiás. É o jacaré. Cê tá gostosinho no colinho do papai. Salve galerinha, que sou eu, DJ Karina Carvalho, passando somente pra confirmar minha presença. Estarei com vocês sábado lá na Flush, no evento Insana Neon. Então não perde, porque vai ser muito top. Eu estarei lá pra gente meter muita dança e com muito funk. Espero vocês. Colinho do papai. Cê tá gostosinho no colinho. E aqui com o presidente da Assembleia, Alex Redano, que tem novidades para a nossa cultura. Está com uma emenda grande, não é isso? É, nós estamos sempre apoiando os eventos culturais, né? E agora nós colocamos uma emenda específica para a cultura. É, né? Um projeto piloto, né? No município de Ariquemes, são R$400 mil. Né? Entre esses projetos, nós temos o Orquestra Sinfônica. Orquestra Sinfônica? Orquestra, então... Ela é de Ariquemes? De Ariquemes. Tá, vai começar agora com um curso, né? Para aprender os instrumentos, tudo, né? E totalmente gratuito, claro, né? E nós teremos eventos também nos bairros. É FUNSETE nos bairros. FUNSETE é o nome da entidade de Ariquemes. É a Secretaria de Cultura de Ariquemes. É, então, estamos muito animados. São R$400 mil, nós temos certeza que esse dinheiro investido na cultura, né, ela trará frutos maravilhosos aí, né, para o nosso estado de Rondônia. Alex, e aquela emenda do colégio que nós estávamos sábado, é o... Major Guapindaia. Major Guapindaia, então, nós temos também para... emenda, ele conseguiu aquela emenda com os alunos? É para o esporte, né? Exato. Nós temos aqui em Porto Velho mais de R$1 milhão de reforma de escolas. Né? Nós temos materiais esportivos e nós estávamos junto com o Ney lá fazendo a entrega desses materiais esportivos. Vocês estão vendo aí, né? nas imagens, né? Agradecer ao nosso governador Marcos Rocha liberando nossos recursos, né? O incentivo ao esporte, à cultura. Né? Estamos à disposição, gostamos muito de apoiar, né? O esporte, a cultura, o lazer. Lógico, temos aí obras, temos muitas emendas para vale, para saúde, para educação, né? Mas é importante também você sempre apoiar o esporte, a cultura e o lazer. E os arraiais? Está acompanhando, tá? Acompanhando. Olha só. Acompanhando. Nós apoiamos da Zona Leste, apoiamos o outro, Flor do Cacto. Veja, né? As imagens aí, como é que faz esses arraiais aí, né? Não, e fazer o convite. E esse fim de semana em Ariquemes. Vamos lá? Vamos lá. Vamos cobrir tudo. Você é ao vivo também. Pelo Rondônia ao vivo, estaremos juntamente com o presidente da Assembleia, Alex Redano, sempre junto aí com o povo, não é? Obrigado pelo carinho. Muito obrigado, Redano. Obrigado. Tudo de bom. Deus abençoe. Bye, bye. Um abraço lá para o esposo, né? Nossa prefeita, nossa Carla prefeita. Redano. Tá bom, Carla? Um abraço. Tudo de bom.
Planalto Auto Vidros atende a todas as seguradoras. Tem o maior estoque em para-brisas do norte do Brasil. Equipe de primeira, oferecendo mais garantia nos serviços. Sempre com promoções especiais e cobrindo qualquer oferta. Planalto Auto Vidros, Nações Unidas, próximo ao Trevo do Rock. Oi! Fala, o preço da gasolina tá bom? Não, oi, tá uma delícia. O preço da gasolina tá bom? Tá muito gostoso. Tem que baixar o sobe. Não, que isso, sobe. Não, não, eu vim falar do Calypso. Ah, então tá bom. Então vem pra cá, olha o carro aí. É claro que a gente tá zoando, né? O preço da gasolina. Você quer falar de gasolina, quer me matar, cara? Pelo amor de Deus. Depois eu falo da gasolina. Primeiro é o mais importante da gasolina. Que história é essa que agora você é homem televisivo? É, agora eu tô com programa, né? Não é na Jorge, não é na Jorge, não. Não, meu amigo. Você é um garoto que faz programa. Exatamente. De televisão, de internet. Do jeito que você começou. Não, é daquele jeito, naquela época. Você ainda lembra? E aí, galera, tudo bacana? Pois é. Como é que tá o preparativo para o show da Joelma? Ney, sucesso absoluto, graças a você e os demais parceiros. Hoje a gente começou a campanha de divulgação com a colagem dos adesivos. Cada adesivo desse que a gente cola, o pessoal ajuda a gente na divulgação. Em contrapartida, ganha um ingresso de área VIP, porque a ST tem isso, tem a questão do respeito ao parceiro, ao cliente, né, às mídias parceiras, aos patrocinadores e tudo mais. E ainda, né, a gente fica naquela expectativa, porque está chegando a hora do lançamento das vendas. A procura está extraordinária também. O clima é o melhor possível. E vai ter outro pit stop nessa semana, não vai ter? Explica pra gente. Ney, esse aqui a gente lançou, cara, e foi rapidinho, realmente, hoje não deu pra quem quis. A gente continua fazendo ainda a adesivagem ali, mas o pessoal que tá na lista, teve muita gente que chegou bem cedo. A produção do evento está se preparando para ver se consegue fazer pelo menos mais uma ação dessas. A gente não pode garantir, mas segue aí as redes sociais, @STEventos, @HonoratoPVH, @GuiaPVH, o próprio Rondônia ao Vivo em todas essas plataformas que são parceiros, vai estar informando a galera. Fala isso, você está por dentro do show que vai ter agora domingo, então, está na coordenação? Então, ó, a ST, um dos grandes diferenciais da empresa, que hoje administra a Talismã 21, é trabalhar todas as vertentes do entretenimento, seja no business musical, na parte humorística, como é o caso do grande show que teremos no sábado também. E agora? Agora sábado, dia? Dia 25, sabadão, 25 de junho de 2022. Pessoal, de repente, vai estar vendo isso aqui lá para 2030, né? Que vai ficar online. Agora, vai nessa sexta agora e vai ficar aí rolando. Vai ficar rolando. Então, é para você saber. Sábado agora, dia 25, na Talismã 21, teremos Tirulipa. Para comprar o ingresso, quanto é que está o ingresso? Dá uma dica aí. Então, o Tirulipa, ele foi um formato diferente. Lá tem camarote, tem plateia 1, plateia 2. O pessoal pode entrar no usinadoingresso.com.br. Está tudo online, está disponível. Ou nas lojas Junior Sam, que você sabe mais detalhes. Então, a gente se vê por lá com Tirulipa aí. Joelma, né? Joelma. Canta um pouquinho a música da Joelma que tu conhece, vai. Que eu conheço? A lua me traiu. Olha a traição, gente. Vamos lá. Valeu aí. Programa Ney Cunha na TV com você. Dali Ney! Gente, eu tô aqui também na frente do Império do Pet, que tá apoiando também o jogo do Joelma, tá fazendo aquele apoio geral. Como é que é? É, nós temos uma parceria aí com a ST Eventos, já de longa data, né? Desde a época lá com o nosso amigo pequeno. E nós sempre estamos aí na parte da comunicação, junto com o pessoal aí da divulgação, da publicidade. E o Império do Pet é uma das empresas que a gente trabalha junto. E é importante demais para esse evento, porque é o local que cede o espaço, que tem ali a parte da estrutura interna de comunicação. E aí a gente vem ajudando aí, tendo esse sucesso todo, graças a Deus. Então, me fala um pouco do Império do Pet, o que, é que vocês fazem aí? É cachorro, gato, como é que trata de tudo? Tem comida? Tem ração? O Império do Pet é uma empresa, é um pet shop, uma clínica veterinária e também tem banho e tosa, que é estética animal. Então, é uma empresa que tem um pouco mais de um ano, né, está prestes a abrir aí o segundo espaço para, né, para a população. E o atendimento nosso é de qualidade, preço razoável e atendimento excelente, atendimento humanizado com nossos bichinhos. Dá um endereço, povo. Era aqui na Avenida Rio Madeira, esquina com a Avenida Rio de Janeiro, na número 5220, ao lado, em frente à antiga Coimbra, ao lado do Irmãos Gonçalves. Tem um zap para quem quiser se comunicar? Tem sim, 699-8122-2277. No raio de 4 quilômetros, não cobra taxa de entrega. Seu bichinho de estimação vai ser bem cuidado, aqui o atendimento é humanizado. Olha aí, gente, venha logo no Império do Pet. Até mais aí, gente. Valeu, galera.
Alô, minha Rondônia querida, eu sou o Snai Ribeiro e estou aqui para te perguntar, você está preparado? A grande Spore, Ariquemes o Grande, está de volta, a mais aguardada, a mais esperada. De 23 a 31 de julho, a mágica acontece. A nossa querida Ariquemes vira uma cidade western, uma cidade cowboy. Com a tradicional cavalgada, grandes shows, traga sua família, venha se divertir no maior rodeio do norte do país. E entre os três maiores do país, é o da sua cidade. E você vai se divertir com grandes shows. Dá uma olhada na bateria de shows que vem na mais aguardada. Na abertura, dia 23, sábado, Luan Santana. E aí chegou pousando na minha revoada, freou minha boca que era acelerada. No dia 26, terça-feira, Mato Grosso e Matias. Tente esquecer. Dia 28, quinta, o embaixador Gustavo Lima vai até amanhecer. Lembrei que tô bloqueado, é muita raiva misturada com tristeza. No dia 30, a tradição, trio Parada Dura, imperdível. Meu amanhecer tem o cantar do galo, o cheiro do mato com gota de orvalho. E no domingo, encerramento com... Você viu aí? A mais aguardada não tem jeito de ficar melhor. Ela vem majestosa, elegante, grandiosa. Os competidores da ACR, Associação dos Campeões de Rodeio, vem do São Paulo, vem do Sudeste, para mais uma vez desafiar os cowboys do Norte. Na narração é ele, Almir Cambra, junto com grandes locutores daí da região. Os comentários são meus e eu estou te esperando. Quem gosta de festa, eu falo todo ano. Ainda mais esta, ninguém vai perder. Morena Story, Avenida Carlos Gomes com Rafael Vaz e Silva, Sala 7, ao lado da Lotérica. Não perca, neste sábado, dia 25, maior liquidação do ano na Morena Story. Peças de R$10 a R$ 59,90. Não perca com um grande coquetel a partir deste sábado, 9 da manhã.